Bom, galera, estamos aqui em dois córregos, no parque aquático. Como é que é o nome, mano? Pacu Aquapark. Pra frente de Jaú. Vamos gravar aqui pra vocês verem. Vamos lá, hein? Bora. E agora, vamos por baixo ou por cima? Não, vamos por cima. Pra frente, Jaú. Pacu Aquapark. Vamos lá. Vamos descer aqui por baixo, que a gente sobe. Ou você quer ir por cima? Já! Só cintura! Já em cima! Aqui, gente. Que é um dos maiores que eu já vi. Maior que a Varé. Olha o jacaré. Outro tobogã. Tá acabando o sol já, né? Vai ficar meio escuro isso aqui, mas tá bom. Olha como é que é bonito. Nossa, o tempo tá fechando. Ó, a piscinona gostosa. Piscina infantil. Cuidado com o balde, hein? Olha o baldão. A Evelyn que vai gostar de vir aqui. E agora, amor, a gente vai pra onde? Vamos pra lá. Ficou meio escuro, hein? Sim, tá fechando pra chuva aqui. Restaurante. Essa piscina aqui é legal, é aquecida essa daqui.
20 para 5, dá tempo da gente ir. Curte o vídeo aí, galera. Olha minha gatinha. Ali tem um quiosque ali. Vem aqui, vamos mostrar aqui. Aqui é o lugar que o pessoal toma os coquetel. Isso aqui é a piscina de hidromassagem. Tem umas borbulhas ali, mas acho que tá desviado. Ah, tá ligado, vem ver. Tava um sol que ninguém aguentava, hein? Acabou? Então vem. Vamos dar mais uma voltinha aqui. Não dá pra ir por lá? Eu vi que não foi, eu não. Não dá, né? Deixa eu inteirar uns 10 minutinhos aqui, nós já temos. Opa! E agora? Vai tomar um sorvetinho? Tomar um sorvetinho para se refrescar. Vamos passar em frente daquela piscina lá e a gente finaliza o vídeo. E aí, galera, ó. Da hora, hein? O que não falta aqui é Palmeira. Palmeira pra todo lado. Nossa, a gente voltou por aqui. Aê, vamos lá no balde. E aí, galera, vamos lá no balde. Você vai lá? Nossa, eu acho que vai demorar um pouco esse balde aí. Tá, deixa eu subir ali em cima gravar ali. Já volto, vai demorar. Olha essa piscina aqui de chique, ó. Dois tobogã aqui. Dois tobogãzão. Tava lotado isso daqui, tá quase na hora de fechar já. O pessoal já tá fechando. Vamos lá? No balde? Já foi? Vai lá que eu vou filmar você aí. Vai se afogar, hein?
Tem passado um óleo, né? Agora já foi. Nossa, não vou ficar muito aqui não, já caí em cima do celular e já era. Opa! Quase foi um vídeo cacetado aqui. A mulher dando risada de mim, gente. Vou ficar aqui e aí ela já finaliza. A mulher dando risada de mim. Nossa, mas ia ser um vídeo cacetado aqui só, viu? Deixa eu ficar mais pra cá, ó. Vai virar! Vai virar! Vai virar! Aê! Valeu, até vídeo cacetado aí, galera!